Oi, gente! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. Eu nem ia começar essa introdução agora, mas eu acho que esse é o momento. Eu tava aqui, né, de bobeira, esperando, enfim, que eu acabei de pintar as unhas. Pintei com esmalte normal, mas eu estou usando essa cabine pra acelerar a secagem, porque daqui a pouco eu vou sair, vou cortar o cabelo, então é isso. Passei um esmalte cintilante. Então, como eu falei, daqui a pouco eu vou cortar o cabelo, porque, gente, meu cabelo cresceu muito rápido, o corte já tá se desfazendo, então eu vou lá no Salão Dondoca refazer o corte e vou compartilhar tudo com vocês, vou mostrar como que vai ficar, todo o processo. E é isso, bora!
Olá, vlog! Gente, eu tava aqui gravando alguns conteúdos, por isso que vocês viram eu organizando aqui o cenário, colocando iluminação, o tripé. Terminei de gravar e daqui a pouquinho eu vou me arrumar pra ir pro Pilates. Mas antes de me arrumar aqui, né, de tirar esta produção, eu queria conversar aqui com vocês sobre o corte, né, gente? Eu acho que vocês perceberam que eu cortei mais do que da última vez, né? A primeira vez que eu cortei, eu fiz o Chanel de bico, aí quando eu fui refazer o corte, eu refiz igual eu cortei da primeira vez. Aí, na segunda vez que eu fui refazer o corte, eu fiz mais curto, que foi essa última vez que eu tinha que cortar. E aí hoje, que era a terceira vez que eu ia refazer o corte, eu fiz mais curto ainda do que da última vez. A Paulinha da Dondoca até falou que da última vez que eu for lá, eu vou querer mais curto ainda. Vamos ver até onde que isso vai dar. Mas assim, agora é sério. Eu simplesmente amei esse comprimento. Eu acho que eu não vou querer fazer mais curto do que isso, mas eu amei. Ó, o cabelo já deu uma bagunçada, porque eu gravei muito aqui agora, e aí mexi, fiquei fazendo assim, assim, tudo. Acaba que a finalização se perde um pouco, principalmente aqui atrás. Eu imagino que já deve ter bagunçado um pouco. Mas, ainda assim, eu tô amando. Então, ó, como vocês viram, cortei mais curtinho. Pra esse calor agora, vai ser maravilhoso, né? Porque a nuca tá mais à mostra. O meu cabelo tá crescendo muito rápido, né? Eu não sei se... Acho que junta todos os fatores, né? A questão das vitaminas que eu tomo, tem a Blow, né? Tem a questão dos exercícios físicos, a alimentação saudável. O próprio fato de tá cortando o cabelo, né, com mais frequência, ajuda no cabelo ficar com esse aspecto mais saudável também. Enfim, então, vários fatores. Então, o cabelo tá crescendo muito rápido. Mesmo se eu tivesse cortado curto demais e tivesse me arrependido, iria ser tranquilo, porque logo, logo ele iria crescer, sabe? Então eu tô vendo que eu vou ter que ficar refazendo mais esse corte, né, com mais frequência, já que eu tenho gostado da nuca, assim, mais amostra. E respondendo às perguntas frequentes que sempre surgem quando eu falo do corte. Qual o nome do corte? É o Chanel de bico, né? Então, esse é o nome do corte. Como eu falei, da primeira vez ele tava mais comprido. Agora, eu tô deixando a nuca mais aparente. A primeira vez que a gente cortou foi com o cabelo seco. E nas outras, pra refazer o corte, a gente já fez com ele molhado. Porque a Paulinha, né, que é a dona do Salão Dondoca, ela já conhece meu cabelo, ela já sabia, já tava habituada com corte. Então, não teve a necessidade de fazer o corte seco. Como eu sempre falo, cada profissional tem a sua técnica. Isso aí vai depender do profissional mesmo, do salão, enfim. Eu recomendo muito o Salão Dondoca, é um dos únicos salões, assim, que eu tenho confiança mesmo, né, pra ir cuidar do meu cabelo. A Paulinha que sempre faz essas mudanças, né, no meu cabelo, de corte, aquela vez que eu pintei também. Então é um salão que eu confio. Então eu recomendo pra vocês, né, quem é daqui de Unaí, região, ou até pra quem mora longe, quiser vir pra cá. Eu vejo muito nos comentários de vocês, né, vocês falando que às vezes vocês querem cortar o cabelo, mas não tem um salão de confiança, um salão pra cabelo cacheado, crespo, ondulado na cidade de vocês. O que é uma pena. Então venham pra Unaí, né? Venham cortar o cabelo aqui. Enfim, então, esse foi o corte dessa vez. Lá elas fazem uma finalização que tem mais definição, mas ao mesmo tempo o cabelo fica leve, dá um volume. E é isso. Agora eu vou me ajeitar aqui pra ir pro Pilates e continuo mostrando pra vocês o meu dia de hoje, tá? Bielzinho tá na soneca, Gabriel vai chegar daqui a pouco, acho que ele até já chegou. Eu acho que eu ouvi alguém abrir a porta. Enfim, vou lá me ajeitar. Hora preferida do pai. Acordar o neném da soneca. Oi, meu amor. Euzinho. Ai, mamãe. Tá me deixando muito gostoso. Já tá na hora de acordar. Que delícia.
sujo de leite. Esse é meu café da manhã favorito, gostoso e saudável. É gostoso sim, ó. Ovo mexido, pão low carb. Geralmente eu coloco requeijão cremoso no ovo, mas hoje não tinha. Pra dar um sabor a mais, eu coloquei queijo dentro do pão. Queijo mussarela. Cafezinho sem açúcar com leite de amêndoas. E o Bielzinho vai comer mamão. Fala mamão. Mamão. Eu quero é ouvir. Eu gosto também de pão low carb, pessoal. Pãozinho com farinha de amêndoas. Vamos ler? O Urso Rabugento. Na Floresta Encantada, fazia frio e chovia sem parar. Quatro amigos, então, acharam um lugar ideal para brincar. O Alce tinha grandes chifres e o Leão uma juba dourada. A zebra era toda listrada e a ovelha, bem, ela achava que não tinha nada. Eles não notaram que havia mais alguém lá. Dormindo no fundo da gruta estava... Rosnou o urso rabugento, rangendo os dentes e apontando para fora... Expulsou os amigos na hora. Espere aí, a zebra falou, fechando os olhos para pensar. Se a gente lhe agradar, talvez nos deixe ficar. Se eu não fosse listrada, ia ficar mal-humorada. Algumas listras vou lhe dar e ele vai se animar. Então o alce disse, listras, nem pensar. Um par de chifres vou lhe dar. Meus chifres são lindos. Ele vai adorar. Será, Bielzinho? Não, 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 disse o leão. Chifres não. Biajuba dourada é uma beleza. Vai animá-lo com certeza. Então, a zebra pegou uma lata de lama e o leão uma rama dourada. O alce trouxe dois grandes galhos e a ovelha, bem... Ela ficou lá fora, encharcada. A ovelha ficou preocupada. Será que não posso... Será que não posso fazer nada? E aí, de dentro... Será que ela não pode fazer nada? E aí, de dentro da gruta, a ovelha escuta... A zebra, o leão e o alce saíram fugindo e o urso foi atrás, rugindo. Numa moita foram se esconder, torcendo pra ele não os ver. E agora, Bielzinho? E agora? Nós lhe demos chifres, juba e listras. Ele está todo enfeitado, disse o leão. Por que será? Por que será que ainda está tão mal-humorado? Mal-humorado. Por quê? Quando o urso para a gruta voltou, virou para a ovelha e gritou. Isso não se faz. Só quero dormir em paz. Então, a ovelha resolveu ajudar e começou a se tosquiar. Sua lã, ela foi cortando. Mamão! E numa fronha foi tudo enfiando. Mamão acabou, nós acabou de comer. Ela entrou na gruta e disse, com licença, posso entrar? Olha o sono. Olha o menino daqui a pouco, né, Bielzinho? Gostaria de uma almofada para sua cabeça repousar? Você gostaria, Bielzinho, para você mimir? Muito obrigado, disse o urso e logo dormiu. Talvez estivesse sonhando com uma ovelha tão gentil. Cadê o Bielzinho? Cadê o Bielzinho?
Cadê o Bielzinho? Cadê o Bielzinho? Parabéns pra você, nessa casa querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa casa querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva! Você gostou? Pula, pula. Pula. Gente, o que aconteceu nesse vlog? O que que aconteceu? Comecei a gravar ele quarta-feira e aí fui gravando cenas aleatórias dos outros dias, fui colocando aí pra vocês. E só agora parei pra encerrar, né? Eu ia encerrar ele na quarta mesmo, depois decidi que ia ser na quinta e por fim fui me prolongando e só tô aqui agora, né? Mas basicamente já é segunda-feira e só agora eu consegui assim parar pra finalizar esse vlog. Mas o que eu queria dizer é o seguinte: vocês viram aí que eu cortei o cabelo na quarta, né? E eu simplesmente amei. Eu tô com o cabelo preso aqui agora no momento, mas enfim, ainda vou me ajeitar, né? Me ajeitei bem de leve pro dia, mas é porque a noite começa a jornada Reconstruindo a Autoestima, a nossa série de lives. Hoje eu tô aqui na função total de me organizar pra essas lives, porque realmente vai ser um evento caprichado, então tô vendo questão de cenário, toda a produção, né? A questão da gravação, da live e tudo mais, looks, tudo. Tô aqui na função, né, agora nesse momento. E é isso, espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouco aí dos meus dias por aqui. E eu espero vocês no clube. E é isso, gente. Agora eu vou nessa, porque realmente eu vou focar aqui nas atividades. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!